Karina Cândido de Oliveira Ribeiro, publicitária do signo de Câncer. Meu pai se chama Francisco Erasmo Barreto Ribeiro, advogado, e minha mãe chama-se Nivânia da Silva Cândido de Oliveira, e ela é turismóloga, nunca exerceu, mas é turismóloga. Bom, eu quando saí fiz faculdade de publicidade, de comunicação social, e quando me formei na faculdade, na verdade, eu me formei já entrei na OGV, a minha história toda é na OGV, no grupo OGV, e a razão que eu decidi, na verdade, né, escolher e ser publicitária e fazer a faculdade de comunicação foi porque sempre eu sempre gostei muito da área de humanas, de comunicação, e acabei me enveredando. Não sabia se queria fazer jornalismo, se queria fazer comunicação, e foi indo e fui fazendo, passei na SPM e fui fazendo e fui conhecendo o mercado, entrei na OGV e essa identificação acabou se tornando uma história profissional aí da minha vida. Bom, a minha história com a OGV é uma história de vida. Eu comecei a trabalhar no grupo como estagiária. Eu estava no meio da faculdade da SPM. E aí, a gente já vai, né? Você vai aprendendo e vai estudando. E quando você, de repente, você fala assim: olha, já está na hora de eu aprender um pouco e ver como é que é o mercado real e não só o que eu estou aprendendo na faculdade. Passei ali na hora do intervalo. No corredor da SPM tinha um quadro ali, um folheto, colocando assim: vagas abertas para o curso de estagiários da UGV. Eu falei: bom, vou me inscrever, né? E aí é muito louco, porque eu me inscrevi e assim, depois disso é tudo história, né? Daquele dia comecei, existia aqui na UGV um curso de estagiários que era ministrado aí pelo CAMA. Pelo Luiz Augusto Cama, provavelmente muitas pessoas conhecem ele, e aí era um processo seletivo de estagiário, você tinha que criar campanhas, você era avaliado por todo mundo, e desde então, desde aquela época, eu comecei a trabalhar com musa, já entrevistado aqui pelo Monstro, e aí comecei naquela hora com ele. Isso faz muitos anos, muitos, muitos, diria que faz uns 14 anos, e comecei a trabalhar como estagiária na OGV e fui. E 14 anos depois estou aqui. Tive uma breve pausa nessa história minha com a OGV, da qual eu saí do Brasil, fui morar fora um tempo e voltei, mas construí uma história profissional toda da publicidade dentro do grupo. Bom, a minha história com o mundo, né? Assim, a Karina, pelo mundo, eu sempre fui uma pessoa que viajei muito, muito incentivada pelo meu pai, que é um grande viajante, na verdade, assim, o que ele mais gosta de fazer na vida. Sempre, na verdade, desde quando nós éramos pequenos, eu, meu irmão, meu pai sempre, primeiro falou que a gente tinha que conhecer o Brasil antes de sair do Brasil. Então a gente sempre fez muitas viagens pelo Nordeste, pelo Sul, ficávamos 30 dias de carro viajando, indo até Manaus, voltando, realmente para conhecer o Brasil, o nosso país. E isso foi riquíssimo, acho que, né, fez de mim a pessoa que eu sou. E depois que a gente fez esse conhecimento aí pelo Brasil, meu pai levou a gente para conhecer o mundo lá fora. Fizemos uma viagem maravilhosa, tivemos essa oportunidade quando eu ainda não tinha entrado na faculdade de passar 8 meses viajando. Viajamos aí a Ásia inteira, Europa, então também foi maravilhoso. E depois minha outra experiência aí, além de viagens, né, de férias, em 2009 eu me mudei para Portugal, morei 2 anos em Portugal, em Lisboa. Meu marido tinha sido transferido
E já estava trabalhando aqui na UBV há 8 anos e foi uma ótima pausa, chamaria um ótimo ócio criativo. Acho que foi muito importante essa pausa, sair um pouco desse universo que eu estava vivendo já há 8 anos, São Paulo, Ogilvy, e o que eu fazia, para ter uma outra experiência, uma experiência de vida diferente, pessoas diferentes, culturas diferentes e uma reciclagem mesmo. Então, morei 2 anos lá e depois voltei para ter a minha filha aqui no Brasil. Fiquei grávida e decidi que eu gostaria que ela morasse no Brasil, nascesse no Brasil, mais perto aí da família, dos avós. E foi quando eu retornei para o Brasil e recomecei a minha história na Ogilvy. Bom, depois dos meus primeiros 8 anos no grupo Ogilvy, né, saí, tive esse momento aí de reciclagem pessoal em Portugal, voltei, minha filha nasceu aqui no Brasil, e nessa época o grupo Ogilvy, o Musa, tinham acabado de abrir uma nova operação dentro do grupo aqui no Brasil, chamada David. E também essa operação também existe ainda na Argentina, em Buenos Aires, e nos Estados Unidos, em Miami. E o Musa me chamou novamente para reingressar no grupo, para ajudá-lo a montar essa operação da David aqui no Brasil. Foram 4 anos na David. Foi uma experiência maravilhosa, onde a gente começou uma agência, começou uma operação do zero. Então, um momento de muito aprendizado e muitas conquistas. Bom, depois dessa experiência na David, há quase 2 anos, o Sérgio Amado, nosso chairman, e o Musa me convidaram para um novo desafio, para exercer a função, uma função que nunca havia existido antes no grupo Ogilvy, que é a de desenvolver negócios dentro do grupo. Olhar para todas as unidades de operação que o grupo tem e como a gente desenvolve negócios, sendo novos negócios, ou expandir o negócio dos nossos clientes em outras operações do grupo, e mesmo ter uma visão de grupo e como que a gente cresce a nossa atuação e a atuação dos nossos clientes, ou clientes atuais, ou novos clientes. E essa é a minha função hoje. Bom, sobre a nossa indústria e ela ser matriarcal ou patriarcal, eu acho que é um momento muito interessante para essa pergunta, na verdade. Eu acho que a nossa indústria, ela é as duas coisas, na verdade. Ela é patriarcal porque ela vive do imediato, ela vive de fazer acontecer, mas ao mesmo tempo a gente sabe que a nossa indústria está vivendo um momento de transformação. Então, esse conceito do alguma coisa vai acontecer, alguma coisa, né, você tem aí um tempo onde teremos transformações e mudanças, eu acho que hoje em dia é super atual. Sim, hoje em dia a nossa indústria, ela é as duas coisas. Ela vive no hoje, ela precisa resolver o hoje e o imediatismo do hoje, mas sim, estamos em transformações e coisas vão acontecer. Então, vejo ela bem dividida nesse momento. Bom, esse ano, né, 2017, eu fui indicada para o Prêmio Caboré, que acontece daqui a 2 semanas, e foi uma surpresa. Eu estou concorrendo à categoria de profissional de atendimento, que embora não seja mais a função que eu exerço, o meu histórico é sim de atendimento. E bom, uma honra. Eu acho que a indicação ao Caboré já é um prêmio, uma honra por si só, porque é uma, na verdade, a indicação, eu acho que é a sensibilidade do mercado, né? Assim, são as pessoas que são falarem de você, o reconhecimento do mercado, ele vem com a indicação. E isso para mim já é uma honra, é um prêmio por si só. Nunca esperava, acho que é o prêmio mais relevante e importante da nossa indústria aqui no Brasil.
Então, estou extremamente honrada e contente, realizada de ter sido indicada. E agora, claro, né? Gostaria de ganhar, gostaria que a coruja pousasse na minha gaiola em algumas semanas. E estamos aí, ansiosos e trabalhando para esse, para ganhar esse prêmio. Meu café da manhã. Todo dia de manhã eu tomo um limão espremido em jejum, depois como um kiwi com semente de linhaça e uma tapioquinha recheada com um ovo mexido e um cafezinho preto. Quem me ensinou a ler foram as professoras freiras do externato Madre Alix, que foi onde eu fiz a minha educação infantil.